meu computador é diferenciado. Aí ele fica assim. Mas o de vocês ele vai ficar azul. E agora, tá dando pra ouvir? Sim. Ah, show de bola então. Maravilha. Ó, cliquei no botão direito. Mesclar células. Certo? Nessa aqui de baixo, a gente coloca lá açaí. E açaí não vai ser por tamanho, quer dizer, não representar daquela forma, vai ser por ml. Certo? Então a gente coloca lá 300 ml. 50 e 1 litro. Show, show. Só para reexplicar, a gente está fazendo um cardápio no Word, certo? É a nossa revisão. Porque no segundo horário vai ser prova. Então eu estou trabalhando com cardápio para a gente poder ver alguns recursos que a gente já viu e que vão ser utilizados mais pra frente na prova. Qualquer dúvida pode mandar aí pelo chat ou então abrir o microfone, certo? Tá, ali já tem os tamanhos, né? E a gente adiciona agora os preços. Porque do açaí, no caso, teria as coberturas, mas vamos imaginar que ele já vem pronto, como você quer, independente da quantidade. Senão ele fica muito extenso ali, mas a gente colocar 30 litros de cobertura, certo? 300 ml só no sapo contado, está 5 pontos. Plástico.
manteiga igual do açaí. A gente não coloca as coberturas, coloca uma coisa só. Thank you.
qualquer um dos lojas que a gente está utilizando. Salva elas na área de trabalho.
um espaço, ó, fica fora da tabela, dá enter. Agora você insere. Só três. Foi. Você vai abrir a internet e vai salvar três imagens sobre qualquer um desses produtos. Você precisa lá abaixo deles.
um clique lá em cima, layout da página. Normalmente a cor de plano de fundo é regida aí pela cor da logo da empresa, certo? Então, como a nossa aqui é branca, o ideal seria colocar branca, mas fica meio sem graça. Então, a gente vai colocar aqui, ó, um azul escuro, ou esse tom aqui, esses dois tons de azul, layout da página, cor da página, escolhe um tom de azul. Ah, professor, ficou tudo escuro. Pois é, mas a gente pode formatar a cor da letra depois. Antes de formatar a cor da letra, para mudar ela para branco, vamos mudar aí a nossa tabelinha, né? Vamos deixar ela em destaque. Então, clica dentro da tabela. Dentro da tabela, lá em cima, ó. Design. Lembrando que essa opção só abre quando você clica dentro da tabela. E aí, altera aqui, ó, o estilo da tabela, a cor que ela vai ser exibida. Altera lá em cima a cor da tabela.
só que nós não vamos salvar no formato original do Word. Por padrão, ele vem aqui, ó, tipo de documento. Ele vem aí, documento do Word, esse é o formato padrão dele. O que significa isso? Quer dizer que se eu salvar nesse formato que já está aí, eu consigo abrir e fechar o Word e continuar editando o documento do jeito que eu quiser. Mas eu não quero isso, eu quero que deixar ele travado, que as pessoas não possam mais editar esse arquivo, certo? Como é que eu faço isso? Eu vou ter que mudar aqui o tipo dele, ó, para PDF. Marca a opção PDF e clica lá em salvar. Quer dizer que agora a gente vai travar esse documento, eu vou fechar ele, ninguém mais vai poder editar esse arquivo. Quando você terminar de salvar o seu arquivo PDF, ele vai abrir, ó, o arquivo aí. E se você tentar digitar aqui dentro, ele não vai deixar, ó. Ou até mesmo alterar aí as informações que estão aí no seu documento, certo? Isso evita que outras pessoas possam estar mudando as informações aí do seu arquivo. Show? Tranquilo? Pode fechar esse arquivo aí, o aberto, do Word mesmo, não precisa salvar. E abre lá novamente aí o nosso arquivozinho do Word. É, pode deixar. É, esse aí, pode deixar esse daí. E fecha o Word e não vai. Não, esse daí não precisa não. Pode deixar você salvar esse daí, que o PDF já está salvo. Aí abre o arquivo do Word de novo. Construam aqui, utilizando lá o nosso recurso de tabelas, uma ficha cadastral com uma daquelas que a gente já tinha feito anteriormente. Lembra que a gente já trabalhou com uma ficha cadastral? Não, o que é uma ficha cadastral? É uma coisa de cadastro. Exatamente, maravilhoso. Uma ficha de cadastro.
colunas, certo? Então eu tenho aqui, ó, uma coluna, duas, três, quatro, cinco, seis colunas. Seis colunas e uma, maravilha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove linhas. Seis por nove, vocês vão estar criando essa tabelinha aqui, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Vou querer marca d'água no arquivo. Mas aí, ainda não está. Está me testando. Obrigado. Obrigado. Tabelinha 6 por 9, com aquelas informações que estão ali. Quero formatação de tabela, marca d'água e imagem. Let it go.
aquele de mamenta, é verdade. Agora começou mais. Não se profe.
Isso, essa é a marca d'água, agora está na imagem, abaixo da tabela, não é normal.
Márcio tá lá em cima, sala 1. Podem ir para lá. E já tá finalizando a aula dele também. Aguardo vocês próxima semana. A gente começar conteúdo novo, vai ser PowerPoint. Certo? Então não falte na próxima aula que começa conteúdo novo. E eu vou tirar as notas. Tchau. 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 Bom dia. Bom dia. Que é live? Bom dia. Boy, aqui, oi, bom dia. Aqui é hoje que está assim, ó, é do dia. E tu manda direto no final da tarde. Sim, é pra poder. Fala, professor. Tchau, tchau. Teve prova no final, né? Teve prova, né, gente? Vai dar certo. Pessoal, vou finalizar, tá? Qualquer dúvida é só mandar mensagem lá no grupo, certo? Tchauzinho. Yes. Na verdade, simples, os dois sim, eu comprei. Comprei os dois, é mapeado e tabela.